É isso mesmo, Luares. Esse caso aconteceu em Goiânia. Muito boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o BG. Imagina só, a polícia recebeu a denúncia de maus tratos, como você disse, a um cachorro e a um gato. Ao chegar no local, os policiais se depararam então com um cachorro que estava com um dos olhos lesionado. O idoso então contou aos policiais que o cachorro estava muito custoso e por isso ele teria agredido esse animal com um pedaço de cabo de rodo, que acabou ocasionando a lesão no olho do cachorro. Além disso, os policiais flagraram também situação de maus tratos, passando fome, um gatinho que estava na residência. O idoso foi levado para a delegacia e os animais levados para um hospital veterinário, um resgate aí. E o idoso é indiciado pelo crime de maus tratos a animais.